Você faz fotografia da mãe, você faz? Pois não, tá, não. Vai ver se eu não tenho arma aqui no caso de que seja a nossa casa. Hoje eu tenho que dizer o que. Olha aí, fotografia assim para vem cá. Vê se que se te bate, vai aguentar. Olha aí, tu que te mare, de 3 horas de noite.